comer coisa. Minhocas ácidas, mano. Eu nem sei por... Ó. Eu fiquei o dia inteiro comendo coisas ácidas pra fazer essa merda de vídeo. Para, gente, ainda nem apresentei eu. Ele nem me apresentou, mas eu que vou me apresentar. Eu sou a irmã dele. Eu sou o tio Goku! Ai. E essa aí é a princesa Betinha. Vai no nosso canal dos Irmãos Choco, hein? Irmãos Choco. Lá tem muito chocolate. Mentira, não tem não. Tá. Não, chocolate é meu, se eu ardei minha boca. Ah, ardei. Ah, cadê o prêmio? Cadê o prêmio? O prêmio? Antes eu mostro depois o prêmio. Ah! Fiz nada, tava aqui comendo chocolate. Sei, eu também. É meu choco, viu? Chocolate aqui, meu choco. Não, eu sou foca. Ó. Nutella! Chega. Tá. Vamos deixar pro final. Vai acabar com o meu chocolate. Bora comer coisas assim. Mano, sério, eu queria que eu tava comendo hoje, eu queria triste. Bora. Ah! Pô, cara, ó meu. Não, eu sou o Goku. Eu sou o tio Goku, já falei. O Goku é sem superior. Não, cadê isso logo? Não, só está pra mais bebê. Nutella. Quebra-testa. Não sei. Como abre? Você comendo Nutella pra que o seu dente tá cheio de chocolate, não tá? Espera um pouco, já volto. Voltei. Então, você viu como ele me trata? Você viu? Ai, eu sinto sono. Tá bom. Ó, vou comer 3. Gente, olha só como é minhoca. Não é aquelas minhocas lá gostosas, não. É ardida pra caramba, olha só. Que gosto de tangerina, que isso? Tá bom. Agora eu vou comer tudo isso. Espera um pouquinho. Tá. Olha só, não quero replay. Não coloca replay, pelo amor de Deus, isso não é pra caralho. Então, esse tá indo pra caramba. Meu Deus, vou levar pra trás, mano. Olha. Não aguento. Não aguento. Espera um pouco, eu vou vomitar e já volto. Tá ruim da bosta. No meu quarto tá tão fino que dá pra ouvir os gritos. Por isso que a gente não pode gritar tanto, mas tá gritando. Não, agora tirou os açúcar ácido. Tirou. Sabe o que você faz? Pega a minhoca que tá ácida, coloca dentro da água e tira o ácido. Pega um pouquinho de chocolate pra comer minha boca. Minha boca não tá gritando. Minha avó maluca! Me deixou maluco de coisas ácidas! Minha avó maluca! Nossa, parecendo assim. Tá bom. Olha, mas é ruim quando você come tudo. Como mesmo. Gente, até pimenta pra mim comer, eu como. Se vocês, para se inscrever do like. Não, deixar o seu like, se inscrever no canal e apertar o sininho, tá tranquilo.
Não, tô molho do que, velho? Parece que vai de cachaça. Ai, caramba! Que ruim! O amarelo é ruim. Esse daqui é de azul e branco. Azul de vermelho é bom. Então, pessoal, espero que vocês estejam gostando da Fini. Mentira! Espero que vocês estejam gostando da Fini. E tchau! Agora vai assistir Maratona. A Maratona chegou completo. Então, eu quero mais vídeos.